Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1936 de hoje, quinta-feira, 12 de abril de 2012, vamos às manchetes. Brinquedos vão passar a custar no máximo R$50. Tráfico manda o comércio fechar nas barbas da UPP. Medo na Cidade de Deus e na Mangueira. Na sessão ataque, Flamengo busca um milagre na Libertadores. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ofuxico e com algumas notícias no protejateusfios.org. Hoje tem seus 16 da promoção óculos do dia do seu Jornal Dia. O Jornal Número 1 começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Esse é Teco Padarás, o brasileiro bicampeão mundial de surf. Na promoção Óculos do Dia. São diversos modelos irados. Junte apenas 20 selos mais R$29,90. Compre o jornal O Dia e participe. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um Haribo Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça. O Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610.
Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical, AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha no lojista. Uma mulher, toda boazuda, vai ao consultório médico. Doutor, queria que fizesse algo pelo meu marido. Algo que o fizesse ficar como um touro. Pois bem, tira a roupa. Vamos começar agora mesmo pelos chifres. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Tráfico manda o comércio fechar nas barbas da UPP. Medo na Cidade de Deus e na Mangueira. Moradora passa junto ao cartaz da UPP na Cidade de Deus, ruas vazias e lojas fechadas. A iniciativa mais importante da política de segurança no Rio está sendo desafiada. Precisa de atenção das autoridades e apoio da sociedade. Ontem, o comércio fechou na Cidade de Deus e Mangueira. Favelas com UPPs em luto forçado por bandidos ou em luto forçado por bandidos. Polícia e Ministério Público descobriram que, por causa dos UPPs, criminosos do Rio se uniram aos de São Paulo para vender drogas. Detalhes nas páginas 4, 5, 14 e 15 do seu Jornal do Dia. Moradora passa junto ao cartaz da UPP na Cidade de Deus, ruas vazias e lojas fechadas. Na página 7, na seção Rio de Janeiro, eu podia ter morrido, diz uma das vítimas do falso silicone. Na página 29, na seção Saúde, Rio tem mais duas mortes por dengue, mulher da ilha e homem da Baixada. Nas páginas 50 e 51 na coluna de Léo Dias, susto, Luciano passa mal em ensaio no Paraná e é internado. Na página 8 na coluna de Fernando Molica, Maracanã, patrimônio histórico, condena autorização para obras de reforma.
Na sessão ataque, Flamengo busca um milagre na Libertadores. Rubro Negro de R10 tem de bater Lanús e Olímpia empatar. Fluminense perdeu para o Boca, 2-0. Detalhes nas páginas 30 e 34 na sessão ataque do seu Jornal Dia. Brinquedos vão passar a custar no máximo R$50. Para concorrer com os importados chineses, a indústria nacional começa a baixar preço de 76% dos brinquedos a partir de maio. Detalhes na página 24 do seu Jornal Dia. No Caderno Automania, confira os prós e contras do novíssimo Cruze Sport 6, ou Cruze Sport 6. Né? E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. DNA desmascara tráfico de crianças por clero católico. Graças à ciência e à tecnologia, está sendo desmascarado o tráfico de crianças pelo clero católico. A ciência tem aumentado e com ele a hora da verdade chegou. Na Casa de Cultura de Cantarossa, em Valência, na Espanha, se reuniram centenas de pessoas para tentar saber a verdade. A verdade de suas histórias e quem são eles. Aqueles que perderam seus filhos e os que levaram de seus pais. Mais de 200 pessoas se reuniram para compartilhar experiências e cerca de 80 participaram da extração de informações genéticas para combinar com os bancos de dados de DNA de crianças roubadas. Eles foram capazes de confirmar que suas histórias estão mostrando padrões comuns e nomes de hospitais, médicos e padres que se repetem uma e outra vez, segundo o site público.es. Especialmente difícil é a experiência de uma mulher que disse que depois de acordar do parto, sua filha foi morta por uma hérnia Bogdalek, ainda que o corpinho que a entregaram não tinha nenhum sinal de ter sofrido dessa doença. Agora, com testes de DNA, solicitaram a exumação dos restos mortais da menina que foi sepultada para confirmar... para confirmar se era mesmo sua filha. A força da verdade é algo que ninguém pode parar. E não vai ser nenhuma surpresa que o centro do tráfico de crianças é o clero católico. Sacerdotes pedófilos católicos destroem vidas que somente Jesus Cristo Homem consegue restaurar. Com a ciência e o conhecimento de Jesus Cristo Homem, conseguiu restituir vidas destroçadas por sacerdotes violadores. Somente sua palavra sanou estas feridas e, com o resplendor de sua vinda, está destapando homens maus e perversos que transtornam casas inteiras e, com sua doutrina de demônios, como é o celibato, abusam de crianças indefesas ao redor do mundo. Acusações de abuso sexual, psicológico e violações a menores foram formuladas contra a Igreja Católica em países como os Estados Unidos, Irlanda, Quênia, Filipinas, Áustria, Bélgica, Croácia, República Tcheca, França, Alemanha, Itália, Malta, Países Baixos, Noruega, Polônia, Eslovênia, Suécia, Grã-Bretanha, Canadá, México, Austrália, Nova Zelândia, Argentina, Brasil, Chile e Peru. A Fundação Proteja Teus Filhos te convida a conhecer os esquemas dos crimes organizados comandados pela Igreja Católica em todo o mundo. O site em português é jh.to/casos-do-crime-organizado. Repetindo, jh.to/casos-do-crime-organizado. Visite este site para... Visite o site jh.to/lawsuits. Confirmando, jh.to/lawsuits. jh.to/lawsuits, para conhecer os dados alarmantes de quanto foi pago por causa de abuso sexual e quanto mais deveria ser considerado, considerando que menos de 10% das vítimas denunciam e que destes somente 10% chega a julgamento. Para outras informações, visite www.protejateusfilhos.org, repetindo, www.protejateusfilhos.org, que é o site em português do Proteja Teus Filhos, ok? Ou então nos escreva para contato@protejateusfilhos.org, repetindo, contato@protejateusfilhos.org. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Saia justa com Ana Paula Padrão e Celso Freitas em telejornal. O apresentador do Jornal da Record pareceu não ter gostado muito.
Ana Paula Padrão cometeu uma gafe, provavelmente sem querer, durante a apresentação ao Jornal da Record. Enquanto noticiava uma matéria sobre a nova norma do uso da carteirinha de estudante, a jornalista acabou deixando seu companheiro de bancada, Celso Freitas, aparentemente irritado. Ana Paula deu um exemplo ao público, dizendo que não adianta uma pessoa de 70 anos apresentar uma carteirinha de estudante feita aos 16 anos, pois não será reconhecida. Celso achou que ela se referia a ele e retrucou o comentário da colega de bancada, que não segurou o riso. Você com 70 anos chegar lá com seu documento de 16 anos, eu acho que não vão te reconhecer, disse Ana Paula olhando para Celso, que respondeu com um sorriso amarelo. Não, podem dizer que reconheceram pela voz, não pelos cabelos. Ao perceber que o colega havia ficado irritado, Ana Paula tentou explicar que não estava falando dele. Celso, por sua vez, seguiu dando outras notícias do jornal, enquanto Ana Paula tentava parar de rir. Não, não estou falando de você, Celso, tentou corrigir Ana Paula mais uma vez. Outra notícia aqui. Thalia elogia a atuação de Rick Martin na Broadway. A cantora foi conferir o espetáculo Evita, onde Rick interpreta Che Guevara. Em uma breve entrevista à Rádio Fórmula, no México, Thalia elogiou muito Rick Martin por sua participação no musical da Broadway, Evita, onde o cantor interpreta o revolucionário Ernesto Che Guevara. A atriz e cantora disse estar orgulhosa de que um latino esteja conquistando o mais exigente público do teatro e se mostrou emocionada por seu amigo e colega, por quem tem muito carinho. Muitas personalidades do meio artístico internacional foram à estreia da obra, entre eles Rubén Blades, Bianca Marroquín, Debra Messing, Jess Tyler Ferguson. Ele está incrível em cena, garante a mexicana. Sônia Abrão exibe foto sensual e avisa: sou eu mesma. A apresentadora da RedeTV mostrou as pernocas a bordo de um maiô. Sônia Abrão postou uma foto só de maiô em seu Instagram pessoal na tarde desta terça-feira, dia 10, sem pensar que fosse cair na rede. Em questão de minutos, a imagem foi mostrada no programa de Adriane Galisteu, com muito mais da Band, que elogiou as formas da apresentadora, aos 53 anos. Sônia ficou lisonjeada, porém assustada com toda a repercussão, que inclusive foi parar nos assuntos mais comentados do Twitter. Eu não estou acreditando que tenha acontecido isso. Eu tenho um Instagram há cerca de 6 semanas e não imaginava que as pessoas sabiam disso. Era uma coisa só minha, para eu colocar minhas coisas particulares. O Fuxico contou para a apresentadora do A Tarde é Sua, da RedeTV, que tinha gente achando tratar-se de uma montagem, já que ela é sempre vista usando terninhos e roupas mais comportadas. Mas Sônia garante ser ela mesma, a dona do corpão. Nossa, mas será que eu estou tão bagulho assim para achar que é a montagem? Eu estava procurando uma foto para colocar lá, quando me deparei com essa, que é de um ensaio recente que estávamos fazendo para a revista Dieta Já, cheguei a colocar esse maiô. Tirei uma foto minha mesma, mas não gostei, preferi tirar foto de jeans e uma batinha normal. Essa foto ficou esquecida no meu celular. Ainda inconformada com a repercussão, Sônia agora se diverte com o Keanu falando e se deu a foto original para o Fuxico. Olha, eu estou passando para vocês porque eu gosto muito do Fuxico. Vocês são sempre legais comigo. Agora vamos ver o que mais vai acontecer, né? Brinca. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Luciano Camargo é internado em um hospital de Londrina. O cantor teve um problema intestinal, mas passa bem. Luciano, da dupla Zezé de Camargo e Luciano, deu entrada na tarde de ontem, quarta-feira, dia 11, no Hospital do Coração, em Londrina, no norte do Paraná. A assessoria da dupla disse ao Fuxico que Luciano teve apenas uma diarreia e que foi atendido em uma clínica de pronto-atendimento. Ele está bem e já deve deixar a clínica nas próximas horas, após a observação. Luciano está no local acompanhado de Marcos Mioto, empresário que contratou a dupla em Londrina. O show de Zezé de Camargo e Luciano na Expo Londrina está confirmado para as 11h30 da noite desta quarta-feira. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, 1936, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada e abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui.